estava tudo a postos para mais um dia memorável em São Lourenço, freguesia de Cabril e Montalegre. A Matança do Porco, uma das inúmeras atividades organizadas pela Associação dos Amigos de São Lourenço de Cabril, é já, para muitos, um evento que está presente na sua agenda cultural, não só pela questão tradicional e cultural, mas também pela vertente gastronómica. A lida da logística ocupa pequenos e graúdos para que tudo esteja dentro dos conformes. O mata-bicho era preparado ao pormenor para os participantes poderem degustar tudo o que de bom se produz na aldeia. Depois das tarefas com o porco, eis o momento do mata-bicho, onde os produtos locais preparados para a ocasião são degustados. Para o presidente da Associação dos Amigos São Lourenço de Cabril, esta é uma iniciativa onde a tradição está bem vincada, com a maior parte das pessoas a esperarem ansiosamente por este dia. É uma atividade muito importante e é das principais desta associação. Como veem, trouxemos cá muita gente, o que para nós é importante dar a conhecer em particular a nossa atividade e no geral a nossa região. Esta atividade é para repetir, é uma coisa tradicional e que nós queremos dar a conhecer às pessoas esta atividade, o que melhor se pratica na nossa região. Temos aqui gente que vêm de vários sítios, uns repetentes, outros são pela primeira vez. Bem, algumas pessoas são aqui da zona, vêm de Porto, vêm Santo Tirso, vêm Barcelos, Braga, Guimarães, aqui nestas cidades próximas. Para nós é um bom sinal, é sinal que as pessoas vieram e gostaram, repetem, e outros, por intermédio de amigos, conhecidos, estão pela primeira vez. Mas pelo que estou a ver, estão muito contentes. Estamos a dar também a oportunidade de dar a provar e a poder adquirir produtos da nossa terra, produtos tradicionais, que é também uma mais-valia para as pessoas aqui da aldeia, e pronto, as pessoas ficam satisfeitas. De todo o produto que hoje se vai servir às pessoas, é tudo produtos da terra. Temos a nossa couve, que é um espetáculo, temos a batata, temos as nossas carnes de porco, que são diversas, desde pés, desde a orelheira, desde o presunto, temos aqui muita diversidade. Chouriça, salpicão, alheira, temos aqui muita coisa. As pessoas podem degustar e de certeza que gostam. Esperemos que corra tudo bem e pronto, tudo está a postos para que isso aconteça. E assim aconteceu. Os autarcas, ora do município, ora da freguesia, reforçaram que este tipo de iniciativas vem dinamizar as aldeias que cada vez se tornam mais desertificadas. Eu costumo dizer que a grande vitalidade de um concelho demograficamente empobrecido, essa vitalidade, o que resta, assenta na existência ou na proliferação de um conjunto vasto de associações espalhadas pelo território, o dinamizam em colaboração com as juntas de freguesia, com os conselhos diretivos de baldios e com a Câmara Municipal, porque compreendo perfeitamente que não haja associação nenhuma que sobreviva hoje sem que tenha de facto o apoio da Câmara Municipal. E a Câmara existe também para isso. Não é só para fazer obra física, porque mais importante que fazer obra física é, digamos, ajudar a credibilizar as instituições e, sobretudo, criar estímulos permanentes aos seus dirigentes para que, digamos, promovam cultura, promovam atividade económica, desenvolvam o turismo e promovam também o espaço de entretenimento como é este que hoje aqui acontece. Claro que nós, à boa maneira de Barrosé e muito própria também do mundo rural, nós não fazemos nada que não seja meter as pernas debaixo de uma mesa para comer e beber à fartazana. E claro, isso também faz parte da nossa cultura, isso também é o que temos aqui e que aquele porco, penso que é bízaro, naturalmente retrata. Portanto, eu tenho que agradecer o convite para estar aqui e felicitar os promotores desta iniciativa e os dirigentes desta associação. Mais uma vez, Cabril está muito ativo em termos de tradições, de identidade da nossa cultura, e aqui a Associação de São Lourenço não foge à regra, já vamos na 12ª edição e é sempre muito agradável ver aqui muita gente que nos visita regularmente e que gostam desta nossa maneira de ser e estar e de receber acima de tudo. Calhar é a atividade com mais projeção,
porque as pessoas já estão ligadas e já sabem quando é que é e perguntam quando é, já para marcar com antecedência, para poder marcar presença e estarem cá entre nós e nós fazemos muito gosto de os ter cá. E cada vez mais fazemos com que as pessoas se sintam bem, acima de tudo. É isso que é importante, é saber receber, fazer com que as pessoas sintam que fazem parte da família. Isso é muito importante. Hoje em dia, num mundo global em que é tudo desligado, toda a gente é desligada de toda a gente, as pessoas chegam aqui, sentem-se bem, gostam de falar com os velhotes, gostam de perceber como é que as coisas se processam, porque atualmente já é tudo muito plastificado, digamos assim, e aqui sentem a genuinidade, isso é muito importante para nós, para Cabril e para Montalegre no seu todo. Aproveitamos também para que as pessoas que queiram aqui da aldeia pôr aí os seus produtos, para poder fazer um bocadinho de negócio, nunca é significativo, mas é importante, acima de tudo, para que as pessoas levem um bocadinho daquilo que provam. Porque é sem dúvida a parte mais engraçada. Comem um bocado de chouriça ali, gostam, compram e levam para as suas casas e depois vão continuando a degustar aquilo que tanto gostaram aqui na atividade. As pessoas têm um pouco dos produtos que nós temos cá, tudo feito cá na terra. Ou seja, temos o presunto, o salpicão, a chouriça de carne, a sangueira, que também é muito boa, e a alheira. Eu, no meu caso, é a minha preferida. Tem aqui também mel, produzido cá. O nosso licor dos deuses, que é aguardente envelhecido em casca de carvalho. E temos também alguns doces. Este temos aqui é de uva americana. E também temos de abóbora com amêndoa laminada. Tem saído tudo muito bem, mas essencialmente o salpicão e a chouriça de carne é o que tem mais saída. As pessoas gostam mais. Vão levando um bocadinho de tudo para provar e também temos o caso de alguns visitantes já terem levado, gostaram muito e querem novamente levar dos mesmos produtos. Muitos são os participantes vindos da região e não só. A matança do porco de São Lourenço faz parte da agenda cultural de muitos dos participantes que se repete anualmente. Outros é a primeira vez onde a promessa fica feita que não será a última. Sou uma participante muito assídua, adoro este tipo de atividades. É de louvar a iniciativa que têm feito no sentido de dinamizar estas atividades, não só para os locais, mas também para as pessoas que vêm de fora. E é de continuar, obviamente. As cozinheiras são fantásticas, o cozido estava maravilhoso, a letria estava fantabulástica. E é dar os parabéns a todos aqueles que ajudaram e contribuíram para esta atividade se ter concretizado. E voltaremos sempre que formos solicitados para estar presentes. Foi um casal que vinha cá, convidou-nos para nos publicar, assistir a uma matança do porco e passar cá o dia. E o que é que está a achar? Está impecável. Estou-me a divertir. Já tinha visto alguma vez? Aqui não, mas já tinha mas assistido como esta matança, não. O que é que vê de diferente? Abrir o porco é diferente. Nós lá não abrimos assim, abrimos só a meio. Matámos num banco e aqui é dentro num carrinho. E queimámos com palha e aqui é carqueja. Portanto, é muito animada, é tudo como uma família. É para repetir a vinda aqui? Sim. Gostei. Primeira vez que eu vim, gostei. Eu já venho cá há vários anos, seguramente há mais de 6 anos. Conheço muitas pessoas aqui da localidade e normalmente venho cá sempre. Gosto muito dos eventos que fazem cá, gosto destas pessoas, gosto da forma como eles acolhem as pessoas e por isso venho e vou continuar a vir. O almoço é sempre fantástico, o cozido português é sempre muito bem confeccionado, gosto da forma como fazem, as formas tradicionais que utilizam. A iniciativa que eles fazem é muito boa, gosto muito da forma como eles organizam o evento. Estão de parabéns porque ao longo dos anos acho que cada vez eles melhoram mais, cada ano que passa eles conseguem melhorar sempre mais alguma coisa, até nas instalações, vi este ano que as instalações já estão melhores, têm casas de banho novas, têm um chão novo dentro da escola, estão de parabéns. Foi a primeira vez que eu vim cá à matança, gostei. Primeiro estou com amigos que eu já conheço de vir para cá para fazer trilhos e caminhadas e essas coisas. É o convívio em si. E depois também a gastronomia, não é? Os cantares ao desafio, que também nunca tinha assistido.
também achei interessante. Sim, é muito bom, primeiro para desenvolver aqui a terra, para dar a conhecer tanto a paisagem como os produtos da terra, é importante. E eu, para o próximo ano, estou cá, de certeza absoluta. A primeira vez foi uma experiência espetacular, nunca tinha, embora lá na nossa zona se mata porcos, mas desta maneira nunca tinha visto, foi uma experiência única. O que é que achou assim diferente? O abrir do porco, o lavar do porco é diferente também, lá lava-se com sabão, aqui não, aqui é só com água mesmo. O abrir lá é aberto de cima a baixo só com um único golpe, aqui não, aqui sacam a barriga fora, pronto, é diferente, trabalho notável e espero que eles consigam na pesca que eles estão a tentar pôr aí uma pista de pesca de competição para a água doce e espero que eles consigam isso. Como este é o terceiro ano. É muito divertido, muito bonito, com todo o respeito e muito admirável esta festa, gosto imenso. Enquanto eu puder, venho cá todos os anos, mais a minha família. É muito bonito. Será que se possa fazer todos os anos, com saúde, que nós possamos estar cá todos? Eu admiro isto, admiro mesmo. Eu venho de Santo Tirso e admiro isto, é um espetáculo. A Rapsódia, então, foi um espetáculo. Foi um espetáculo, foi. Eu gosto imenso. Toda a gente admirou. Tomás Azevedo referiu que, apesar dos melhoramentos que tem vindo a fazer nas instalações da associação, este por vezes torna-se pequeno. Temos aumentado o espaço, nomeadamente fizemos ali um anexo no exterior, mas dada a afluência que temos de pessoas, o espaço está-se a tornar um bocadinho pequeno. Nesse aspecto de melhorias, quero agradecer aos sócios, porque realmente sem eles era impossível nós poder desenvolver essas tarefas, nomeadamente no que diz respeito ao melhoramento da nossa associação. E pronto, agradecer-lhes muito, porque sem pessoas não se consegue fazer nada. Mas também temos a outra parte, também não nos interessa a grande enchente se depois não lhe damos boas condições para os poder aqui ter e receber. Agradeceu também a todos os que, de uma ou outra maneira, fazem que este tipo de atividades seja possível. Acabo o dia por agradecer muito às pessoas que nos visitaram. Foi um dia excelente, correu tudo muito bem, houve muita alegria, muita comida boa. E pronto, é sempre um alívio nós chegarmos ao fim do dia e considerarmos que as pessoas vão contentes. Isso para nós é muito bom. Associação dos Amigos de São Lourenço de Cabril, na linha da frente, na recriação das tradições e costumes da região de Barroso. Um dia memorável para todos os que disseram presente ao convite da associação local. Tradição, animação e gastronomia local estiveram bem presentes. Associação dos Amigos de São Lourenço de Cabril a proporcionarem mais um dia bem passado, bem no coração do Parque Nacional da Peneda Gerês. Os cantares e as concertinas marcam uma forte presença. São vários os artistas que fazem questão de aceitar o convite. Oh.
a serventes e cozinheiras. Um abraço aqui vos deixo, adeus até qualquer dia.